Dia 1º de junho, a paciência é a mãe das virtudes. Dia desfavorável para todos nós. O céu astrológico vai estar tenso. Temos que transformar nossa vida para o bem. Escaldapés e pétalas de rosa branca para acalmar. Na numerologia temos os cinco que geram o quê? Impulsividade. A cor de hoje amarela, o aroma laranjeira. Anjo, vê o Iá. Deus elevado, exaltado acima de tudo. Horário legal da meia-noite, à meia-noite 20. O salmo é o 3, a pedra é citrino, o banho é camomila, adoro. Hoje é dia de São Justino, no nome do meu pai. No antigo Japão, nessa época, celebravam no Óleo os espíritos dos salgueiros. Faça esse dia para você se comunicar com a natureza. Abrace uma árvore, agarre uma fita verde, né? Amarre uma fita verde na árvore, adoro. Número da sorte 8. Põe na sua casa vários vasos de ervas. Decreto: eu sou, acalme e pessoa. Acalmar, acalmar, acalmar. Beijo.